Oi, gente, tudo bem? Vim começar mais um vídeo aqui pro canal. Hoje vim mostrar pra vocês a limpeza aqui da noite, limpando a casa. Já são quase 6 horas da noite. Da tarde, né? Quase anoitecendo. Então eu resolvi aqui dar uma limpada e vou mostrar tudinho pra vocês. Tô até descabelada aqui, gente. Mas ignore. Então é isso. Tô sumida, gente, tô. Mas se Deus quiser, eu vou aparecendo aqui aos poucos, tá bom? Então vamos. Aqui, gente, estamos com a cozinha assim, ó. Acabei de cozinhar o feijão pra janta, depois eu vou temperar e vou guardar. Aí aqui, ó, temos café que eu tava fazendo, temos uma loucinha. Eu tô lavando a roupa, gente, ignora o barulho da roupa. Aí, ó, pra cá, eu vou dar uma limpada também, ó. Tem minha bolsa, tem aqui as capas, as almofadas pra me limpar. Aqui temos essa roupa pra mim pôr pra lavar, também do marido. Meu quarto também tá assim, gente, bagunçadinho, que hoje não deu tempo de eu fazer nada. Vou trocar a roupa de cama. E o quarto do Isaac também, gente, olha a baguncinha que tá. Que eu vou limpar, ele tá aqui no quarto dele, depois ele vai sair pra mim dar uma limpada. Aqui, gente, tô deixando as coisas da tiara aqui em cima desse negocinho do Isaac. Hoje eu fui comprar umas tiaras, mas esse não é o foco do canal. Mas qualquer dia eu faço um vídeo mostrando pra vocês o que eu tenho aqui, tá? E temos banheiro pra lavar, que tá bem sujo, gente, bagunçado. Então é isso, bora pro vídeo. Gente, forrei aqui a minha cama, depois vou mostrar pra vocês ela forradinha, bonitinha. Mas antes eu vou estar usando esse produtinho no meu espelho. Vou passar aqui e aqui no guarda-roupa também. Esse aqui, ó, vou testar, tá, gente? É pra vidros, acrílicos e espelhos. Também vou usar na lavagem do meu box, tá? Ele remove manchas e desengordurante. Então ele é 4 em 1. Eu vou usar ele pra limpar e depois eu falo pra vocês. Caught up in the memory of when we
she gave me up. I still don't know what happened. Oi, gente, terminei aqui a minha limpeza do meu quarto. Coloquei essa forração aqui, café com leite, com branco, ficou bem bonitinha. Aí, ó, tá tudo limpinho. Tirei a poeira dos móveis, tá? Pra ficar bem limpinho, ó. Tá sem nenhuma sujeira, sem nenhuma poeira, do jeito que a gente gosta. Aí aqui... A minha penteadeira eu limpei com aquele produtinho que eu falei pra vocês, ó. Tá todo limpinho, o vidro, tudo certinho. O chão também eu já limpei. Passei uma vassoura no tapete porque ele ainda tá limpinho. Quando o tempo afirmar mais, eu lavo, porque o tempo tá de chuva, né, gente? Então eu não vou ficar molhando muito o tapete, não. Mas então o quarto já tá ok.
Prontinho, gente. Cozinha já limpa. Terminei aqui. Aqui também já tá limpinho. Limpei o chão, não lavei, mas eu quero lavar ele. Vou ver se amanhã eu lavo, mas hoje eu só dei uma limpadinha mesmo agora à noite. Mas já ficou limpinho. Eu deixei essa luz aqui ligada pra ficar mais clarinho, né? Porque tá à noite. Aí aqui também, ó, já tá limpinho. Tudo certinho. Aqui minha bancada e as minhas banquetas também. A sala aqui, ó, tá limpinha, mas eu não coloquei o tapete que eu lavei hoje, mas tá secando. Mas, enfim, já tá limpinha também. Gente, dei um pause aqui na limpeza que eu vou assar esses lanchinhos aqui pra mim e pro Isaac. Eu vou assar no forninho mesmo, porque o micro-ondas tá, tem que arrumar o fio que meu marido ainda não arrumou. Então eu vou assar aqui rapidinho pra gente tá comendo. Aí depois eu vou lá dar uma lavada no meu banheiro.